Ah, Guaraná. A roda de bicicleta. Hoje tá bonito, né? Muito baiano, né, velho? Camelinha azul com a roda laranja. E o garfo é cinza, prata. Eu tenho um amigo que a bicicleta dele é rosa, rosa com prata, um aro. É vermelho. Qual a moda dele com o aro amarelo aqui? 72 raios. O cubo é vinho. Eita!